Ó, oh, Kaique, mano. Sou eu não, mano. Joãozinho. Aqui, tu é o Joãozinho. Mas eu sei que é tu, Kaique. Eu o quê, mano? Eu tô aqui, né, ó. Se liga. Então, hoje a gente, como vocês viram no título, é o primeiro vídeo daquela série que eu ia começar um ano atrás, mas ninguém pediu desafio. Ignora isso aqui, por favor. É muito chato, tá mais de umas duas semanas aí. Então, como ninguém mandou desafios, eu fiz desafios pra mim mesmo. Eu vou fazer esses desafios, mas antes deixa o like, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Ó, aqui pro primeiro desafio, eu peguei um limão e coloquei sal, não sei se tá dando pra ver, mas... Ó, tá vendo? Coloquei bastante sal. Então, agora eu vou chupar esse limão. Ó. Tá muito azedo, muito azedo. Isso aí, meus olhos tá cheio de lágrimas, acho que você não tá conseguindo ver. Mas... esse lado tá com muito sal. Pegou no meu olho. Mas então, esse foi o primeiro desafio. Meu vídeo do canal de desafios, né? Então, mas só pra começar, né? Espero que você tenha gostado. Se gostou, se inscreve no canal. Dá um like no vídeo pra ajudar. E compartilha também pra poder aumentar o tanto de inscritos. Falou, mano.